Olá novamente. Hoje vamos falar sobre uma pequena, grande situação relacionada com aquilo que instalamos nos automóveis. Como é certo e sabido por vocês todos, nós gostamos muito de trabalhar com sistemas com DSP. E assim, muito resumidamente, o que é um DSP? Um DSP é um aparelho, integrado ou não no respectivo amplificador, que permite selecionar, corrigir, trabalhar todas as funções de cada altifalante que nós montámos no carro. Este BMW, por exemplo, recebeu uma intervenção da Match com upgrade plug and play, mas no final disto tudo, depois de estar tudo montado, isso vocês já assistiram várias vezes, compete-nos a nós fazer uma primeira codificação do produto e do aparelho, de modo a podermos extrair dele aquilo que nós queremos. E depois, de uma forma muito simples, eu consigo, através de software, e como vocês já aqui já perceberam, eu consigo selecionar os altifalantes, por exemplo, os da frente, consigo selecionar os altifalantes de trás, consigo selecionar os altifalantes debaixo dos bancos e em cada um deles fazer uma curva de equalização de acordo com aquilo que eu acho e que entendo que deve ser correto, uma correção de tempo para cada altifalante em relação aos outros e inclusive atribuir portanto, para cada canal um altifalante específico, ou seja, numa entrada do rádio original vai para a saída X ou Y de cada altifalante. E isso, obviamente, pode ser tudo feito através do software. Sem entrar em grandes pormenores técnicos aqui, até porque tornar à vista um bocadinho maçudo, o importante nós percebermos é que não basta apenas montarmos os altifalantes bem montados, isso vocês já sabem que nós fazemos, não basta apenas fazer as ligações todas corretinhas com o amplificador, as polaridades, tudo isso nós também fazemos, mas no final o importante mesmo é nós termos também a possibilidade de afinar o sistema e criarmos todos os parâmetros que são necessários para que ele trabalhe e funcione e toque efetivamente mesmo bem. Por último, fizemos ainda também uma pequena codificação no próprio sistema do carro, ou seja, modificámos os parâmetros de funcionamento originais do autorrádio original, de modo a poderem casar melhor com o sistema que nós colocámos. É uma pena neste vídeo vocês não terem a possibilidade de ouvir aquilo que eu estou a ouvir aqui neste carro, mas pelo menos eu e o cliente vamos ficar satisfeitos e vocês se nos visitarem também. Até à próxima!